Vai de novo. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje a gente vai fazer a segunda parte da nossa novelinha. Espero que vocês tenham gostado do primeiro. O meu nome, vou dizer de novo, Jaqueline. E o meu é Kailane. Então, Vamos ao vídeo. O que nós vamos fazer agora? A gente vai andando pra ver se acha a saída daqui. Se a gente não achar... Tá bom. Eu tô na mata, mas tô no estilo, viu? Vamos. Já. Olha, irmão, uma cobra. Você sempre me fazendo susto, né? Ai, foi só uma brincadeira. Eu não gosto dessas brincadeiras. Eu não gosto dessas brincadeiras. Olha, Kawane, a gente tá perdido numa selva, sem saber o que fazer, suja, toda picada de mosquito. Você ainda vem fazer essa brincadeira de cobra comigo? Ai, foi sem querer, medrosinha. Medrosinha é você. Espero que você também não tenha gostado, porque eu odeio cobra. Ai. Então você não gosta da Judite? Lógico que não, só odeio cobra. Ah, sabe de uma coisa? Tchau, cansei. Ai, tá bom. Eu não acredito que aquela rapariga me deixou aqui sozinha, então eu vou embora e não preciso dela. Vai, e o seu pai também. Kawane vai me pagar. Ai, meu Deus, minha perna tá doendo muito. Ai, minha perna. Ai, a minha perna. O que eu vou fazer agora? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai. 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 Ai, que dor. Vou me sentar aqui nesse banco. Ai, meu Deus. Ai. Ai, a minha perna. Ai. Ai, minha perna tá doendo tanto. Ai. Cadê minha irmã? Eu acho que ela não veio mais. Ai. Já. Eu vou pegar alguns mirtilhos. Será que eu pego seco ou novo? Vou pegar seco, né? Ai, meu Deus. Eu não vou ficar aqui. Ai, eu vou tentar me arrastar. Ai. Ai, é culpa da Kawane, meu Deus. Ai. Ai, meu Deus. Ai, eu vou morrer aqui sozinha. Minha irmã não vai vir me buscar. Parou? Eu não acredito que ela foi aqui sozinha. Oh, nossa, que irmã que eu tenho. Meu Deus do céu. Será que aconteceu alguma coisa? Eu não tô vendo ela na parte da cabana dela. É melhor eu correr. Eu volto aqui. Meu Deus. Ai, meu Deus. Cadê a minha irmã? Eu tô com essa minha perna dolorida. Ai. Ai. O que eu vou fazer, Jesus? Ai, eu vou tentar me arrastar de novo, né? Até minha cabana. Ai. Ai. Ai, minha testa. Ai, minha testa. O que eu vou fazer agora, meu Deus? Ai, minha testa. Jaqueline! Ai. Jaqueline! Meu Deus do céu, deixa eu botar você nessa pedra. Meu Deus do céu, ajuda. Calma. Irmã, eu vou ter que arrumar alguma coisa pra te levar. Ai, ai. O que houve? O que houve? Aqui, ó, sobe aqui, minha irmã. Quem é você? Hã? Como é você? Lembra que você falou que não queria brincadeira? Eu não estou mais fazendo brincadeira e isso é sério. Você caiu, bateu a cabeça e está aí brincando. Mentirosa, você é a mãe que me abandonou, sua bruxa. Vai embora, sua bruxa. Vai embora, sua bruxa. Calma. Sua bruxa. Sua bruxa. Matei ela. Pelo prender. Ai, eu saí daqui. Eu preciso sair daqui. Ai. Ai, minha cabeça. Ai, minha cabeça. O que aconteceu? O que aconteceu? Ai, minha perna. Ai. Acho que eu quebrei a perna, alguma coisa. Deixa eu ajeitar esse meu cabelo. Ai. Toda machucada. Ah, minha cabana é logo ali. Vou tentar. Ai, meu Deus. Já. Filma aqui. Ai, lá vem ela. E agora? O que eu vou fazer? Não tenho que me esconder. Eu
tenho que Cauane, mijar, por favor, Cauane. Ai, meu Deus. Cadê a minha irmã que não vem? A minha perna tá doendo tanto. Ai. Ai, Cauane, parece. Cauane. Ai, eu acho que eu me machuquei. Meu Deus do céu, e agora? E agora? O que eu vou fazer? Não sei. Sua perna. Você Não me mais sei. machucada. Eu preciso de remédio. Aí, então vai lá buscar, vai, vai. Pronto. Peguei a forma melhor que tinha. Ai, meu Deus Aí, do passou céu. um pouco de água, eu acho que vai resolver. Ah, não. Essa água tá com micróbio. Fala, por favor. Por favor. Ai, pelo amor de Deus, hein? Ai, irmã, tá doendo, tá doendo, tá doendo. Ai, ai, ai. Calma, calma, calma. Tem que ser rápida. Ainda mais que eu sou água cheia de bactéria. Ai, não precisa, tira isso de mim. Não, não, por favor, você vai cair. Não vou Você nada. tá com a perna machucada. Ai, Tá vendo? Quase você cai. eu não vou cair nada, tá? Pra você que você não saiba. Jaqueline! Peraí, olha aqui, olha aqui. Jaqueline, se a mamãe soubesse disso, meu Deus do céu, eu preciso te levar pra cima. E você não vai sair daqui. Já. Ai, eu preciso fazer alguma coisa. Vou buscar alguma coisa pra você apoiar a perna. Aí ela fugiu. Ai, vai embora. Ai, A minha irmã não gosta de mim mesmo. Se eu não coisa, eu vou embora. ué, cadê ela? Meu Deus! Aí é assim, ó. Ai, eu vou ficar aqui. Ai, tô com muito dor. Ai, meu Deus do céu, onde que ela tá? A mamãe vai brigar comigo. Ai, que barulho foi esse? Ai, meu Deus, que barulho foi esse, hein? Barulho. Jaqueline! Cauane! O que aconteceu com você, Cauane? Por favor, me responde, Cauane! Me responde! Ai,